All the choices you made, did you make them again? Again, again, again. All the lies that you told, did you believe in them? All the choices you made, did you make them again? Again, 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 again. All the lies that you told, did you believe in them? Again, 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 again. Beleza, aqui quem fala é o Zumbi. Fala aí, galera. E aqui quem fala é o Belas. Tamo aqui, eu tô aqui no Campo São Bento pro dia da comunidade do Harry Potter. Tô aqui hoje na Quinta da Boa Vista, um lugar que já teve muita gameplay de Pokémon GO, mas é a primeira gameplay do canal e também é a primeira gameplay aqui na Quinta da Boa Vista. Show de bola? Vamos ver como é que é jogar aqui, como é que é o spawn. Em relação ao Pokémon GO é muito bom. Vamos fazer esse comparativo também com o Harry Potter. Eu sempre falo, galera, se você é novo ou nova por aqui, ó, vem pra família, se inscreve no canal. Aqui tem vídeo, gameplay, dicas e muito mais, coisas que você gosta. E o like, ó, ele é sempre muito importante. Mostra pro YouTube que você gosta de vídeo desse tipo, de Harry Potter, por exemplo. Ele vai sempre, ó, todo respeito, te recomendar esse tipo de vídeo. Eu não é, Zumbi? Zumbizão aí, ó, boladão também. Tiny Kit com vocês, espero que vocês se divertindo também. Assim como eu, tenho certeza que vou me divertir. Sem mais delongas, bora! E aí, galera, eu tô aqui no Campo de São Bento, gravando. Galera, eu resolvi gravar aqui mais pro cantinho, porque é o local onde eu tô lá, que é mais ou menos ali no meio das estalagens, das estufas. Tem muita gente, ó, tá acabando minha poção. Tem muita gente, mas não é ninguém jogando Harry Potter. Então eu preferi vir pra cá pra gravar. E como vocês viram, eu vou passar um videozinho aí, deu pegando a McGonagall. Rendeu 2.500, 2.600 XP mais ou menos, foi muita XP. E uma coisa que eu percebi, eu larguei aqui uma Dark Detector nessa estalagem aqui. Só que eu devia ter largado lá no meio, que tem duas estalagens. E olha, tem uma galera que provavelmente tá lá no canto, com três estalagens pegando Dark Detector. É porque aqui no Pokémon GO era melhor, porque tem muito Pokéstop aqui, né? Só que a maioria virou estufa. E estufa não é legal pra isso. É isso aí, galera. Vou gravar mais um pouquinho aqui. Vou jogar mais um pouquinho, daqui a pouco eu volto gravando aí um pouco mais do jogo. Galera, olha o spawn disso aqui. Absurdo, um absurdo de coisa. Muita, cara, muita coisa mesmo. Já no Harry Potter é difícil você conseguir jogar e gravar, né? Pokémon GO é só você gerar a bola. Mas Harry Potter tem que fazer uns movimentos mais boladões. Ó, ó, já errei, ó. Já comecei bem, já comecei errando. Vamos lá, ó. Nossa, horrível. Vai ser difícil fazer gameplay de Harry Potter. Tô vendo que eu vou sofrer, porque a coordenação motora aqui é zero. Na moral, ó, ficou aluno de Grifinória. Eu tô bem aqui já nessa escola de Hogwarts. Deixa eu ver quanto eu tô, vamos lá. Deve ser a quinta ou a sexta já que eu peguei dela. E oitava, velho, tô quase fechando. Eu acho que só falta eles, a Grifinória pra fechar, quer ver? Vamos ver aqui. Vamos lá. Só falta ela e o armário lá do Bicho Papão. Então, acredito que hoje eu complete esse selo aqui, esse álbum, passe pra prata. Vou usar aqui minha poção do Barufo super bolada. E volto quando tiver mais gente lá, contar com o pessoal, tiver mais coisa pra fazer, beleza? Tamo junto. É nóis. E aí, galera, como eu falei, aqui tá um pouco melhor. Só que o Harry Potter é muito pior de jogar e gravar do que o Pokémon. Muito pior. Sai todo torto os spells aí. Aqui eu tô num cara, esses encontros do Harry Potter são difíceis de uma forma de fazer que, meu amigo do céu, você perde muita energia nesses encontros. E eu já tô com pouca, né? Aí, fui! Show de bola. Seiscentos XP. Aí, olha só como é que tá aqui.
tá bem mais. Tá vendo alguns encontros maiorzinhos e tal, mas nada demais. Olha, eu foco muito nos encontros do evento, do outro evento, né? Pra pegar a XP. Só que esses encontros, eles também estão sugando a minha energia. Vamos ver. Cara, as corujas estão impossíveis. Impossíveis, impossíveis, impossíveis. Sério, tá algo absurdo. Olha isso aí, mano. Tô mandando só great. Master foi às vezes. Não sei porque a coruja tá assim, cara. Tá bem hard mesmo. Aí, verdão. Não vai chegar a Master, mas vai ficar um great bem alto. E nada, ó. Ah, foi. Agora foi. Show. É isso, galera. Eu tô percebendo que nesse evento dá pra dar uma caminhada. Porque nos parques o pessoal bota bastante Dark Detector. E você vai pegando as paradas. E torcer pra ver alguma coisa muito, muito sinistra aí. Olha lá, vou nesse outro aqui. Ó, Harry Potter. Harry Potter é f***. Eu tô guardando o f***ão pra outras paradas. Pra que são mais sinistronas mesmo. Aí, ó, foi. Nossa, foi de primeiro Harry Potter. E aí você vai ganhando XP assim. Vai andando, vai quebrando. Bota todos os ovos. Ativou a Siri, mano. Bota todos os ovos aí na treta. Com as chavinhas e tal. E vai chocando também. Vai fazendo as paradas. 630. Aí tá tendo festa ali. Pessoal gritando. Mas é isso aí, galera. Olha só como é que tá aqui. Opa, um amarelinho. Aí, pessoal, batendo palma pra mim, que eu consegui pegar aqui, né? Obrigado, galera. Obrigado. Obrigado. Aí, ó. Já ia falar que vai de costume de primeira, esses assim, mas não foi, né? Ainda bem que eu não falei. A great. Complicado pra caralho. Caraca. Ainda não foi. Aí. Obrigado, obrigado. É isso aí, galera. Vou continuar andando por aqui, fazendo evento. Qualquer coisa eu volto. Pessoal, tô aqui na área do museu, que costuma no Pokémon GO ter muito spawn. Cara, aqui tem pouquíssima coisa. Pouquíssima. Lá pra baixo, onde a gente veio, não entrando no zoológico. Quando vocês viram o último take, tem muito mais spawn. Vamos dizer assim, da família, que é do dia da comunidade, que é a escola de Hogwarts. Isso eu falo certo, eu sempre falei Hogwarts, mas nem sei se é o certo exatamente. Então assim, aqui tá muito ruimzinho mesmo, tem até uma fortaleza, mas em relação ao evento tá muito fraco. O pessoal tava falando que na entrada do zoológico tem bastante coisa. Eu vou pra lá, daqui a pouco, só vim gravar aqui pra ver como é que era e desço lá. E aí, zumbi, como é que tá aí lá no campo de São Bento? Tá bom? Tá ruim? Tá mais ou menos? Fala pra nós, meu querido. Aí, ó, dei uma paradinha aqui pra pegar, só pra vocês verem ali, eu tô com 19 poções. Caraca, eu achei que eu tava com menos até. Mas aí, ó, cara, você não precisa pegar de cara o negócio de poção, não. Mas eu já vou pegar, porque daqui a pouco eu esqueço. Mas olha só, é muita poção, velho, é muita poção. Muita poção. E isso já te ajuda a ficar no local. Você não precisa ficar se movimentando também não, cara. Por causa desse negócio da poção, tá ligado? A poção não, desculpa, dá energia. É muita energia. Você não precisa ficar se movimentando e vai acabar minha poção. Você não fica se... Não foi de primeira, eu vou sair pra recobrar minha poção. Deu. Correr. É, você não precisa ficar se movimentando, já que... Só a energia das estalagens e a energia que o pacotinho te dá já são suficientes pra você ficar pegando as paradas paradas. Mas se movimentar também é legal. Eu vou usar aqui. Difícil fazer duas coisas ao mesmo tempo. Falar, gravar. Gravar a tela, jogar. Aí, ó. Opa! Apareceu um ali, ó. Ih, Snape. Vou usar esse aqui. É muito difícil fazer alguns movimentos segurando uma câmera e jogando com a outra mão. Alguns movimentos ficam muito pesados de fazer. Olha lá. E olha que essa aqui eu costumo mandar Master Full Grade. Aí, foi.
Mas é isso, galera. Aí, galera. Olha aqui. A cachoeira aqui atrás. No campo de São Bento. E é isso aí. É isso aí, galera. Estamos de volta. Tô aqui novamente na área do museu. A gente tá aqui com o pessoal que encontrei, galera, que gente boa pra caraca, como aqui, ó, todo respeito, boladão, fazendo umas fortalezas. A gente tem os Dark Detectors aqui nas estalagens. Eu, sinceramente, não sei muita diferença, assim, não apareceu nada muito raro aqui, nada muito absurdo. Então, assim, até hoje, sinceramente, eu não vejo diferença, não vejo tão importância de você usar o Dark Detector. Lá embaixo, por exemplo, no início do vídeo que eu tava gravando, tinha muito mais spawn, tinha uma fortaleza lá. Então, fortaleza não, desculpa, a estalagem. Ó, só fala que não aparece bicho raro, apareceu. Só pra contrariar. Vamos ver o que, que é. É um filhote de dragão, né? Isso mesmo. Tentar pegar ele aqui, no talento, todo respeito. Eita, nossa, com uma mão só é difícil assim. Eu peguei um amarelo aqui, mais ou menos. Vamos ver. Vamos lá, vamos lá. Ai, não ficou. Mais um, vamos lá. Vamos lá, ó, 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 fica, vai, garoto. Vai. Por Deus, meu irmão, não fica, velho. Vou usar uma poçãozinha aqui nele só pra garantir que ele vai ficar. Nesse jeito. Ó, tem quase ali um, vou dar um great, ó, dei um great, vamos lá. Vamos, garoto, vamos, garoto, vamos, garoto. Fugiu. Só pra gastar a poção mesmo. Só porque eu reclamei que eu não vinha raro. Ele fez eu gastar a poção pra fugir. Complicado, galera. Estamos de volta aqui na Quinta da Boa Vista. Todo respeito, estamos aqui com a galera que eu tenho mais gente, ó. Cadê eles? Mais um aqui. Cadê eles lá atrás, ó? Ah, eles dois lá atrás também. Vagarinho! Todo respeito, estamos conhecendo a galera que joga Harry Potter aqui no Rio de Janeiro. É, já encontrei outras pessoas que já falaram com a gente e estão andando aí, estão dispersas. Isso que importa, juntar a galera pra jogar. O spawn aqui tá legal, aqui embaixo, bem melhor que lá em cima. Pra tu ver, aqui é uma área que não tem um Dark Detector instalado, não tem nenhuma estalagem perto e tá com o spawn muito melhor, né, não de rocha? Fala tu, fala com tá. Nós. O spawn tá melhor, mano, o zoológico. É, muito melhor aqui do que lá no onde tem o Dark Detector. Ó, agora vamos ver aqui, ó, o cara de Lufa-Lufa, entendeu? Melhor casa que tem, todo respeito. Fica perto do refeitório, né, a área que a galera mais gosta. É hora de encher o bucho, é a hora que a galera gosta, então... Então, como eu falei no take anterior, a questão do Dark Detector não tá acontecendo tanto em relação a andar aqui, sei lá, que tem nada aqui, tem mais coisa que aparecendo lá com o Dark Detector. Mas é isso, e o zumbi? Será que já pegou algum bicho raro? E aqui, ó, nada raro, foi só aquele bebê dragão que nem era do evento e apareceu um pirraça, mas o pirraça já fechei a figurinha, não quis ficar gastando... Ó, outro lufa-lufa aqui, ó, pelo amor de Deus, meu irmão, toda hora você, hein? É, não quis ficar gastando o meu... a energia num cara que eu já fechei até o adesivo, beleza? É isso, galera. De volta à Quinta da Boa Vista, tô aqui em frente ao zoológico. O spawn aqui é bem maneiro, porém, pro evento da escola de Hogwarts até agora, não tô achando tanta diversidade. Eu esperava que aparecesse mais diversidade da escola em si. Tem spawn de muita coisa, da escola, só que são repetidos. São muitos estudantes, sabe? Tem muita coisa do evento, não sei se o evento brilhante está atrapalhando o spawn, mas eu sinceramente esperava mais. No final do evento eu vou dar um panorama geral, mas até agora é isso, ó. Muito bom jogar aqui na frente, ó. Estalagem pra caraca, fortaleza. Eu já até peguei algumas coisas já. Pessoal, até esqueci de gravar na hora, no desespero. Vai ser o Newt aqui na área do museu. Ou seja, pareceu raro de outra que não tem nada a ver com o do evento. Galera, provando aí que as coisas raras estão tudo de outra família aí. Apareceu um maluco aqui que eu nunca vi essa parada, todo de respeito de rocha. Grava aqui, irmão. Todo respeito mesmo. Segura aí assim. Aê, aê. Vamos lá, galera. Força na peruca. Não, pode, me grava aqui, pode. Eu tô gravando a tela. É, isso, tá, sou eu mesmo. Isso, valeu, de rocha. Vamos lá. Fiz uma bosta aqui, ficou horrível. Vamos lá. Saia, mulher. Não saiu. Calma aí, fica aí. Se não foge, vou dar a porção dele não fugir. Todo respeito, a tensão tá grande. Tô ficando nervoso, parece que pegando 100%. Calma aí. Ó, deu um Masterful. É Masterful, galera. Ó, o Masterful. Putz, não ficou. Vamos lá, mais um. Masterful.
Foi great, galera. Agora vai. Vamos, garotinho. Vai ficar. Vai ficar todo respeito. Meu Deus. Todo respeito. Vou nem olhar. Todo respeito, irmão. Vai, Harry Potter. Vai, garoto. Vai, garoto. É Lufa-Lufa, irmão. É Lufa-Lufa. Tá logo aqui. Todo respeito, irmão. Aí. Caraca, irmão. Aí. Agradeça-me. Isso. Tamo junto. Ah, moleque. É nóis, galera. Eu falei que ia gravar. É o Percival. Não me liguei. Fiquei nervoso. Desculpa. Tamo junto, galera. E consegui uma parada rara aí. 1.650 de experiência. 1 de 11. É isso, galera. Caraca, eu peguei um 1.650 aqui. Muita XP. Foi um raro. Não foi do evento pra variar o evento, que aparece mais raro de outra família que é do próprio evento. Foi do Rúlio, sabia? Maior claridade aí. Eu tô atrapalhando, mas tive que gravar porque a coisa é bem difícil de acontecer. É nóis.